E fala galera, suave, aqui quem fala é o Thiago. Galera, é o seguinte, estou aqui no PUBG e a gente vai conferir a nova atualização juntos aí do mapa San Roque. Lembrando que essa aqui é a versão da Play Store, tá galera? Então atualizou aqui, a gente vai conferir juntos, tá? Lembrando que já tinha na versão chinesa, né? É, esse mapa, porém agora saiu para nós aí na versão portuguesa, na versão global da Play Store. Então vamos conferir para ver como tá. Se você curte o PUBG, já deixa o like aí para fortalecer, que é bastante importante. E vamos para lá, galera, tá? Comente aí o que vocês acharam também da atualização, quem tá jogando, quem gostou do mapa, a gente vai ver juntos agora em primeira mão. Eu não joguei esse mapa ainda, nem no, na versão chinesa e nem na versão do PC. Tá, beleza, vamos lá. Vamos lá, beleza, começou aqui. Show. Tá. Maçã, né, mano? Aparentemente o mapa é bem verde, né, cara? Bem verde, com bastante vegetação. Ó, tem uns caras ali, ó. Com certeza é brasileiro, já falou aqui, já mutei o microfone também, pra não dar BO. Tá, beleza. Opa, deu um travamentinho legal aqui. Show. Taca a maçã negra também aqui, aproveitar que eles estão brincando. Beleza, galera. Pessoal, se vocês quiserem mais vídeo de PUBG, tanto do Light quanto dessa versão, comente aí pra mim saber, tá? Que eu vou tentar trazer pra vocês aí com mais frequência, tá? Eu tô jogando pouco, confesso pra vocês, mas. Opa, me convidou pra pular junto. Ignorei, mas não sei. Apesar que eu não sei um local bom pra pular, né? Eu vou aceitar na próxima. É, tem bastante opção aqui. Okay? Marcou ali, ó. Beleza, vamos aceitar. Então, galera, tá jogando bem pouco, né, mano? Então a gente vai começar um novo progresso aqui, tá? Pra começar do zero de novo. Então vamos ver o que dá, né, mano? Tô jogando light, tô jogando esse daqui também. Pra ver o que consegue, a gente consegue aí. Beleza, vamos pular aqui. Tá bom. O gráfico tá muito bonito. Tô jogando a qualidade alta, tá, galera? Padrão já apareceu pra mim assim. Eu não diminuí o gráfico, né? Eu poderia ter mais FPS, porém não diminuí. E eu acho que não vai ter problema nenhum, não, pra gravar e jogar aqui ao mesmo tempo. Vamos cair nessa área aqui, ó. Onde eles marcaram é um tipo uma pirâmide, parece. Vamos cair aqui, tomara que tenha bastante loot aqui, hein, mano. Tô confiando nesse Henrico Gamer. Zenrico, sei lá. Pô, uma água aqui, cara. Vou cair bem na água. Os caras tá tudo caindo aqui, ó. Tá bom. Parece um pântano. É nada, pô. Parece um pântano, mas é uma terra firme. Ó, tipo umas ruínas aqui, vamos entrar aqui pra ver o que a gente consegue. Pegar um pouco de loot. Bora, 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 bora. Opa, tem alguém aqui. Opa. Opa, pega, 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 pega. Vai, vai. Ah, fiote. Aqui não. Essa Vector que eu encontrei aqui. Tá quebrando galho, beleza. Mais uma equipe toda caiu aqui junto com nós. Então falta dois, né? Não, acho que mataram todos. É, já mataram todo mundo já. Beleza, alguns loots aqui, capa 2, beleza. Mira. Uma Uzi aqui. Tô com a VSS e a Vector. São duas armas bem fraquinhas, né? Mas pro começo tá bom. Melhor que nada. Tem tiro aqui, ó. Tem tiro nessa direção, mano. Tem tiro nessa direção. Aonde é? Onde é? Bom, não tô vendo ninguém atirando, não. Opa, munição. Volta. Pegar a munição que a gente vai precisar. É, não tô vendo ninguém nessa direção, não, mano. Beleza. Andrei Foca matou mais um cara ali. Esse cara tá afiado, hein, mano. Essa equipe aqui tá afiadíssima. Ó, uma KM aqui. Eu vou pegar essa KM, mano. A KM é muito boa. Vou trocar. Parei, parei. Opa, não tem ninguém aqui, não. Cadê a KM que eu vi aqui, mano? Opa. Passei aqui. Deixa eu pegar rapidão. Munição também. Show.
Lembro que eu jogando em primeira pessoa, tá, galera? Primeira pessoa. Eu gosto mais, né? Tudo bem que terceira pessoa tem mais vantagem, né? Pelo fato de dar pra olhar em 360 graus. Mas eu gosto muito de jogar em primeira pessoa também. Se vocês quiserem terceira pessoa, comente aí, tá? Mas eu gosto muito de primeira pessoa também. Aparentemente tem mais ninguém aqui, mano. Eu pensei que era água, isso aqui não é. Não é água não, nem lodo nem água. É tipo uma espécie de, sei lá, um limbo, né? Tá. Mira 4x, show de bola. Deixa eu ver aqui a mira. Opa, uma car, cara. Agora sim tá falando minha língua. No lugar vai ser essa, é claro. Mira 4x agora nela. Agora a gente tá feito, hein, galera. A gente tá feito. Os caras tão indo pra lá. Olha só. A gente vai chegar a enxergar até formiga aqui. Essa mira é show de bola. Vamos subir pra cá. Esse cara tá matando geral ali, mano. Olhar pra trás, ver se tem alguém. Vamos correr pra cá agora. Perigoso atravessar essa pista aqui, mano. Beleza. Vou mudar de posição aqui que tá complicado. Opa, que susto, velho. É amigo, mano. Que susto que eu levei agora. Pensei que era o inimigo. Já fui logo atirando aí. Ixi, vai ter que atravessar esse rio aqui nadando, hein? Tá. O jeito vai ter que ser nadado, mano. Ó, o cara já tá ali no meio já. Ó, morreu um ali no meio. Tem mais alguém aqui? É, ali na borda não tem ninguém esperando, não. Opa, tem um cara aqui, ó. Toma. Ixi. Errei feio, mano. Mais uma. Tô. Caraca, velho. Demorou, mas eu consegui acertar, velho. Vou mergulhar aqui pra ninguém acertar nós. Um loot, vamos ver o que tem de bom. Nada. Deixa eu sair logo da água aqui, porque é um perigo só aqui. Caraca, o gráfico tá sensacional, velho. Ó, tem um cara ali ainda. Tem outro ali. Opa! Vai fingir não, vou matar você. Tá morto, mas vou matar. Dois abates, beleza. Opa, levei tiro da onde, da onde, da onde? Foi dali de cima, né? Deixa eu ver onde foi aqui. Cadê, mano? Levei tiro daqui de cima, cara. Fica concentrado agora porque. Ali, ó. Caraca. Alguém deu um tiro de AK, né? De AK-98. Bom sempre olhar aqui, porque sempre tem algum atrasado para atravessar o rio, né? Quando o gasto tá próximo. Aparentemente não tem ninguém, não. Mas sempre tem. Deixa eu subir aqui pra ver. Não deu. É. Dessa vez não tem ninguém, mas geralmente tem. Sempre alguém atrasado aqui. Vamos pra cá. Vamos dar uma olhada lá embaixo pra ver se tem alguém. Vamos sempre estar olhando. Tem ninguém. Essa mirinha X4 aqui na car ficou top, hein, mano.
subir. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem alguém? Tem alguém? Não. Ninguém. Continuar aí, vamos continuar. Opa. Tem uma rocha enorme aqui na frente, hein? Um lugar bom pra gente subir depois. Vou nessa esquerda aqui pra ver. Ver se aparece alguém lá embaixo. Dor nas costas, mano. Beleza. Opa, um ponto bom aqui, hein? Opa, tem tiro ali embaixo, cara. Tem tiro ali. Cadê? Agora só falta achar onde é, né? Mas foi dessa direção aqui, ó. Foi dessa direção. Cadê, velho? Opa, opa. Tem alguém atirando em mim. Olha que susto, velho. Vai acertar outro, rapaz. Cadê? Morre. Aê. Aqui não, fiote. Aqui não. Morra. Beleza. Bom, ainda tem alguém atirando lá embaixo. Eu não tô encontrando onde é. Não estou encontrando aonde. Posição boa aqui em cima, viu? Que a gente consegue ver tudo, ó. Vê tudo e não vê nada. É, pra cá não tem ninguém não. Beleza, vou dar a volta nessa montanha aqui. Eu acho que é a forma mais fácil, viu? Tem um airdrop ali atrás da casa, vamos ver. Tem um cara aqui, mano. Em algum lugar. Ah, aqui, ó. Aqui não. A outra caiu lá na frente, lá. Vou ter que salvá-lo, vai. Vamos correr pra lá. Caiu da montanha. Cabaço mesmo. Não sei como consegue, velho. Quis cortar caminho, né, mano? Eu acho que caiu da montanha, eu não vi. Eu acho que deve ter sido sim. Apesar que já. Eu fio, para aí, para aí. Tomara que não tenha ninguém esperando aqui de camper pra matar eu aqui. Vamos lá, galera. Vamos ganhar essa partida, hein, meu. Mudando de posição toda hora, porque tá complicado. Dói o pescoço ficando numa posição só, velho. Lá em cima tem ninguém. Beleza. Tá, falta só 13, mano. Na verdade, 9, né? Porque a gente tem. Opa, o nosso desconectou, na verdade. Então falta 10. Ninguém aqui. Cara, quando eu tô com a car, não aparece ninguém pra me matar, velho. Porra. Aqui em cima também tem ninguém. Um local muito estratégico, né? Um local muito bom.
Mira 4-3x, tá. Depois eu pego. Nadinha. Opa, alguém levou. Ixi, Mari, alguém levou um tiro ali, cara. Foi por aqui. Só não sei de onde veio, né? Foi dessa direção. Será que tá lá em cima da pedra, mano? Não é possível. Ficar esperto pra não levar um também. Com certeza foi nessa direção aqui, ó. Em cima da pedra. Apesar que não tem ninguém aqui, mano. Ninguém por aqui, ninguém por aqui. Meu parceiro ali na frente, ó. Ele já tá esperto. Ele sabe que qualquer tirinho aí pode ser fatal. Beleza. Vamos ganhar essa partida, mano. Falta somente 5, velho. 5. Ou 5, 6, né? A gente tá em 3. É. Opa! Não, fiote, se é bucha, não sei, mas se morreu, morreu. Vamos aqui, vamos descer aqui pra ver se tem mais alguém. Tá, ele tá luteando, deixa eu lutear também. Ai, pô. Mochila 3. Opa, um cara aqui. Ah, foi tarde, o cara já eliminou. O cara tá de grosa, mano. Falando pra você, essa equipe aleatória aqui caiu muito boa, cara. Os cara tá entrosado. Isso que eu tô com o mic desligado, né? Pra não atrapalhar na gravação. Pronto. Mais um. Opa. Foi pro Beleléu. Falta somente dois. É, dois. Isso, dois. Mais uma mira. E aí, mano? Dá carona aí pra mim. Vamos entrar, pô. Vamos lá, vamos lá. Será que tá dentro da casa, velho? Deixa eu pular aqui que deve estar aqui dentro da casa. Vamos subir aqui pra ver. Vamos vasculhar, mano. Alguém tem que se arriscar aqui. Falta somente dois, velho. Dois. Opa, trava não. Sim. Nossa, travei na escada aqui, mano. Falta um só. Beleza, cara, conseguimos. Fiz 6 kills, né? Tá bom, não foi tanta coisa assim, mas tá tranquilo. Beleza, pessoal? Forte abraço, espero ter gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele like e fui!